Oi, Yolanda, sucesso. A é pequena... mesmo. Sucesso, né? É. É por nada. Pode ter. E agora vamos para onde? Lá para cima? Depois já fazemos um ponto de transversal mais. Já. Depois regressamos e tal. E... Yeah. Yolanda já está ali na conversa com as velhotas? Oh. Sabes porquê? Opa, casa da garota. Ela é sucesso. Yeah. Opa!